Thiago. Ó. Oh. É o quê, velho? Tô passando. A partida mais rápida do mundo. Sai de perto de mim. Esse sai de perto de mim. Eu caí. Vim preto! O box desse bicho aí, grandão, velho. Eita, MW! Sai daqui, vai. Vaza daí. Vaza. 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 Galera feia, velho. Vou teleportar. Sai daí. Ajude aí, Luiz. Rato! Agora pra achar esse rato aqui, que é o problema. Ah, não! Não! Se papo cu. Alguém ajuda! Alguém aqui! Alguém ajuda aqui, pula aqui! Ui! Espera um resumo, que eu vou congelar o MDW, vou cercar o MDW por todos os lados. Não, o Daniel e o MDW ficaram os dois do lado da porta e o Thiago preso lá, mas ia fazer o quê? É o Daniel, é o Daniel. É o MDW, é o MDW, tá aqui na frente. Tá aqui na salinha. Oxe, é o MDW, é o MDW. Bora, Luiz, bora, nós dois juntos, Luiz. Bora, eu vou por trás, Tá, peraí. O MDW vai pular ali pelo meio e eu vou... Vem aqui, cara. Pega, Luiz! Eu sei que é você, MDW, Sai fora, cara. Eu sei que é tu. Eu, ó, você vai morrer. Eu tô falando. Ei, sou eu não, doido. Luiz! Thiago não vai achar nunca. Eita, o Daniel tá trigêmeo já. Oxi, que aí corcunda. Eita, foi isso aqui que nasceu? Não, mas ninguém, mano, essa skin não vale não, mano. Olha o tamaninho do Kaique. É, véi. Ô, velho, que é isso aí, ó. Retira imediatamente, retira. Eu começo a ver aqui. Fala aí, meu chat. Tô falando, velho. Sai de perto de mim. Rapaziada, tem que comprar que a gente tá dando certo. Não sabia se tava aí. Oxi, e essa cabeça aí, Daniel? Que é isso aí, Daniel? Eu ativei o negócio. Olha o Kaique aqui, abelha despacada. Olha o Kaique aí embaixo das coisas. Pega minha faca aí, que eu vou morrer. Ô, véio, como eu não acerto um, velho? Vem cá, Kaique. Bom dia, princesa. Bom dia, Alô? Princesa. Dai. Por favor, sente na Glock. Eu esqueci isso aí, Kaique. É tu, né, Kaique? Não. Bora, Smith? É quem então? Não sei não, velho. Eu vou ficar escondido aqui. Ah, tá. Ô, Thiago, sabe o lugar bom? Oi. Vem cá. Tô indo, tô indo. Paulinho! Oi, Paulinho! Cadê o Kaique? E se avisar, eu não te mato. Você fala onde ele tá, eu não te mato. Eu sei que você tá aqui, Kaique. Eu sei que... Sai! O King ali do Discord. Ih, o Nenê é muito feio. É,
Errou a faca aí, cegão. Meu pato a mão. Que box pequeno também. Vou ignorar? Não. Não. Não, que raio do medalho, a faca pegou lá no final e tu ficou com raiva demais. Só que eu matou o medalho. E tu vou xerife, vou dar um tiro na cara do medalho. Eu nem vi o que eu era. Eu vi sim. Eu é o Luiz, é o Luiz. É o Luiz, não. É o Luiz, quer ver, tá atrás de mim, é o Luiz. É o medalho, vou matar ele. Não é você não? Não. Ah, revelou-se. E aí, pai? Onde tu tá? Tá onde? Ah, encontrei. Sabia. Encontrei. Oxi. Eu tô ouvindo meu próprio barulho no Paulinho. Cheirinho de maconha.